começou! Bola! È un reto frente a frente! Passe lungo, cabezada, oi, goleiro. Começou! Saiu a bola! Meu passe. Thank you.
davanti a Pensi. Frente a frente. Tirò! Abbiamo Tirò! Perigo! Gol! Gol! Repetito. Frente a frente. Buon piada. Saio a bola. Passe lungo. Passe lungo. Tempo extra. È un reto frente a frente. Bem, o vídeo de encerramento não vai estar neste final. É porque eu estou fazendo uma nova introdução e o final do vídeo. Dia 31 de dezembro, saem as novidades do meu canal. Enfim, já deixe o seu like e se inscreva.